Para conhecer melhor o trabalho da Pastoral da Saúde, viemos até o Hospital Emílio Ribas, mais especificamente o Instituto de Infectologia, que realiza diariamente, em média, 500 atendimentos. Aqui a Pastoral atua diretamente com os pacientes, mas dentro da Arquidiocese de São Paulo o atendimento é muito mais amplo. A Pastoral da Saúde ela tem três dimensões: essa da acolhida. Ser aquele hospital de campanha que vai acolher o doente, como diz o Papa Francisco. Então, é uma das dimensões. A segunda dimensão é a educação para a saúde. Muitas doenças que existem hoje poderiam ter sido prevenidas, né? com as, através de higiene, uma alimentação mais saudável, também com a educação para a saúde pública. Né? Então, há muitas formas de se prevenir enfermidades, dar essa formação. Como existe a terceira dimensão, onde a pastoral da saúde luta para que a saúde seja de fato para todos. E na questão de políticas públicas, uma das principais pautas da pastoral é o acesso à saúde. Nós sabemos que com o corte de verbas que está vendo no Ministério da Saúde, a população está desassistida. Né? A gente vê hospitais fechando, parece que há poucos anos aqui em São Paulo, várias santas casas fecharam, né? E essa população está desastida. Né? Então a, a grande preocupação nossa tem os grandes temas de bioética que se discute também, né? Mas a, a, a principal preocupação, nosso principal debate é como fazer com que a população tenha acesso a uma saúde de qualidade. Ela é para a Rede Vida de televisão.